E estamos de volta para fazer mais um vídeo. Sim. E no vídeo de hoje nós iremos fazer um pudim de pão caseiro. E não liga para nossas roupas porque é um vídeo bem caseiro mesmo. E esse pudim de pão a minha avó faz e fica muito bom. E os ingredientes são: uma colher bem cheia de manteiga. Sim. Uma caixinha de leite condensado de qualquer marca. E a manteiga também pode ser de qualquer marca. Sim. 3 ovos. Sim. Leite, 700 ml de leite de qualquer marca também. Sim. E pão amanhecido. Meia dúzia de pão amanhecido. Meia dúzia de pão amanhecido. Então fala, Sofia, que você... Fala o que você tem pra falar. O que você quer falar? Eu quero falar que o nosso livro vale a pena pra... Que isso, Sofia? Não tem nada a ver. Bom, a Sofia tá com vergonha de falar, mas a esfera dela tá acabando e tá aproveitando pra... Sim, agora a gente fazer os vídeos da vovó. A gente só tem mais uma semana de férias. E a gente vai gravar mais vídeos ao decorrer dessa semana. E fiquem ligadinhos que amanhã a gente vai postar 2 vídeos hoje, que foi o que a gente gravou ontem do biscoitinho de maisena. E a gente vai postar o de hoje, que é o de pudim de pão. E amanhã fiquem ligadinhos que talvez, a gente não sabe, a gente possa ensinar a fazer frango com batata. Talvez, não tô prometendo nada. É talvez. E é isso. Forma caramelizada. Agora eu já vou colocar os ingredientes que eu bati no liquidificador e assim a gente vai colocar no forno. Uau, a gente já bateu tudo ali no liquidificador e a gente também já fizemos a calda. Acho que a calda de caramelo todo mundo já deve saber fazer. Agora a gente vai despejar tudo que tem aqui dentro e vai deixar no forno por 40 minutos, praticamente em banho-maria, tá bom? Então, vamos, minha avó vai despejar aqui. Quanto pudim rende, né? Rende bastante, viu? Então, vamos lá. Agora a gente vai colocar no forno e quando estiver pronto a gente volta com vocês. Só depois de 40 minutos estamos de volta com o nosso pudim. Então vou tirar aqui a tampa e eu vou cortar. Meu Deus. Beijo, alegre e divertido para todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau!